Na manhã de domingo foi realizada uma partida de futebol entre a imprensa de Bacabal e o time do América, em comemoração aos 60 anos de América, que foi resgatado já faz um ano pelo Vasco. O América foi um dos grandes clubes amadores da cidade de Bacabal. Tem alguns nomes que a gente vai revelar, como do velho Kira, foi grande jogador e treinador, e também teve um grande presidente, que foi seu Domingos Gangá, aqui no bairro Trizidela, do América, que era referência no futebol para todo o estado. Foi um time quase profissional aqui da cidade de Bacabal. E na manhã de domingo foi comemorado. Contou com a participação de diversas pessoas. Ivan, você que foi jogador do América, jogou muito futebol, teve alguns títulos pelo América, campeonato amador da primeira e segunda divisão, e você vê esse resgate dessa juventude aqui, resgatando a história do América que faz 60 anos. Eu acho que é muito bom o Wagner fazer isso, porque a gente fica prazeroso, né, que chefe? Um jogador do América, Bacabal, a Trizidela teve um, você sabe que você era garoto, a Trizidela teve um celeiro de craque, nos anos 70. Nós jogávamos aqui no Ancatoco, nós era de que chute, nós tínhamos amor o futebol, jogava porque gostava. Certo? A gente era a minha geração de ouro, nós jogávamos, nós não tínhamos um poder, mas a gente tinha vontade de jogar. E o América foi um dos maiores times amadores. O América é uma base. Foi quase um profissional, né? Na época, o América, a saga do América era Pernambuco, Nascimento e Lambau. O deputado Roberto Costa, da entrevista, disse que Rai Lima não jogou bola. Ai, quem melhor para contar a história é você. Aí você foi meu aluno e foi... Assim eu jogava, você jogou, você era novo, mas... Você chegou, o velho tá encerrando. Como eu ainda joguei no América. Jogou no América, Chubi 20 jogou. No comando de... Seu Kira. Seu Kira. Ei, grande professor. Primeiramente, agradecer a Deus. E o momento, né, de fazer parte dessa família América como vice-presidente, agradecer ao diretor e o presidente. E o que eu tenho para dizer é o seguinte, tá, resgatei o América novamente, né? Estava muitos anos desativado, agora está de volta aí, agora um ano de ativa. Já fomos campeão do campeonato muito importante, Areal. E só agradecer a todos vocês que estão junto com nós sempre e a família América, e tamo junto. Rai Lima, para mim, primeiramente, é um prazer ter jogado com a galera da imprensa, com todos os amigos. E gostaria de dizer para vocês que não só o América de veterano, mas como nosso projeto, nós temos um projeto que o Wagner citou aqui, eu agradeço muito a colaboração de todos, porque nós temos uns amigos que patrocinam a gente. Vem, quando a gente precisa de uma bola, uma chuteira, eles patrocinam a gente. Viu? E dizer que eu estou feliz de fazer parte da diretoria do América, viu? O América, 60 anos. Um ano que a gente está no comando dele, já tivemos, graças a Deus. E eu só tenho a agradecer. E agradecer meu amigo Vago, de Jalminha, viu? E outros demais, que eu não posso citar o nome aqui, porque não pode, viu? Só tenho a agradecer. Bom, o América hoje está completando 60 anos. E o América está completando um ano que eu reativei ele. Além do América, eu tenho um projeto aqui, chama-se Projeto Social do Ameriquinha, da Trizidela, que é Trizidela do Amanhã. Eu queria agradecer as pessoas que vieram nos prestigiar, o time da imprensa, obrigado, viu, André? Obrigado, viu, Eric? Obrigado vocês também, todos, por ter prestigiado isso aqui. O Marreco, que é o nosso presidente, o Djalminha, que é o nosso vice, eu quero agradecer eles, porque se não fosse eles, o América não estaria no patamar. Nós temos um ano que eu reativei ele e já fomos campeão. E Wagner, que agora é a hora da verdade. O deputado Roberto Costa, aqui em sua entrevista, disse que o Rai Lima não jogou futebol. Você, cara, assim, ó... Todo mundo tem o seu dizer. Eu vi você jogando. Não era um craque, mas jogava um pouquinho, entendeu? Jogou no América, né? É, eu joguei no América. Fui campeão no América. Depois eu fui seguir a carreira de árbitro profissional. Hoje estou no comando do América. Nós já fomos campeão, como eu falei anteriormente. E agora a gente vai com uma nova competição, que é a competição dos pais, que é aqui no campo. E depois nós vamos para a competição da Vila São João.
Com certeza, para nós é muito gratificante estar aqui ao lado do nosso deputado Roberto Costa, que é um parceiro da nossa cidade de Bacabal e também do esporte. Roberto, desde que chegou a Bacabal, já está com 15 anos, mas ele sempre teve esse carinho especial pelo nosso bairro Trizidela, e isso nos enche de alegria. Então, 60 anos de futebol aqui do América, então parabéns ao América, parabéns ao Wagner, a todos os meninos da coordenação, ao Marreca, a todo o futebol, junto com a imprensa que está aqui hoje, aqui, fazendo esse momento de lazer, de descontração, porque o esporte é vida, o esporte é alegria. Então, a gente só tem a agradecer a Deus em primeiro lugar e agradecer esse grande parceiro, que é o nosso amigo, deputado Roberto Costa, que está sempre aqui com esse olhar voltado, não só para o esporte da Trizela, mas para toda a cidade de Bacabal. Obrigado, Roberto, pela sua presença. Estamos juntos aí. A gente vai participar aí desse dia de festa aqui do América, né, que faz 60 anos aí o time, jogando aí uma partida contra o time da imprensa. Eu, inclusive, estava escalado, mas fui entregue ao departamento médico, né? Desfalquei o time do América em cima da hora. Mas o importante é que é uma partida de confraternização, de homenagem ao esporte aqui no bairro da Trizidela. Graças a Deus que o time da imprensa, o trabalho dele não é com futebol, é realmente na imprensa, é com a câmera, é fazendo entrevista, porque realmente está deixando muito a desejar esse time. Você, por exemplo, Railiber, nunca foi jogador da sua vida, não pôde nem contribuir. Romarinho ali naquele ataque só tem nome de craque, o Romarinho. Porque futebol também está despachado. Mas o mais importante é que, independente do resultado, está sendo uma alegria muito grande estar aqui sempre aqui no bairro da Trizidela, na comunidade, visitando os amigos, participando e, acima de tudo, vendo que é uma comunidade que também tem um esporte muito fincado, de forma muito presencial na vida da comunidade, né? Desde as crianças, dos jovens, dos adultos, o time de Master. Então, acho que é uma comunidade também que vive muito esporte. E a gente tem que estar sempre participando, mas, acima de tudo, apoiando, prestigiando, porque o esporte ele termina sendo ele tendo um papel social muito grande dentro das comunidades. É um momento de lazer, de alegria, de muita tranquilidade, de muita paz e, acima de tudo, de confraternização de todos os atletas. Então, eu fico muito feliz de, mais uma vez, estar aqui na comunidade, participando dessa partida, presenciando esse jogo e trazendo as nossas homenagens à história do futebol também da comunidade do bairro da Trizidela.